Olá, hoje nós vamos falar a definição de sopro cardíaco. O que é sopro cardíaco? Muitas vezes o paciente chega na consulta médica ou na consulta odontológica e na anamnese ele nos relata que ele tem um sopro no coração. O que é sopro cardíaco? Para entender o que é sopro cardíaco, nós temos que entender como que é o fluxo sanguíneo, no caso normal. O fluxo sanguíneo normal, ele é um fluxo sanguíneo laminar, então ele é linear. Quando o paciente tem um sopro no coração, esse fluxo sanguíneo que normalmente ele é laminar, ele se transforma num fluxo sanguíneo turbilionar. Então, há um turbilhonamento do sangue no coração e ocorre esse ruído característico que denominamos sopro. Eu sou o Carlos Renato Aur, nosso canal é o canal das Ciências Médicas e Odontológicas. Siga-nos no YouTube, que nós agradecemos muito. Muito obrigado.